Quando o Wellington Paulista chegou ao West Ham há 2 semanas, não sabia que Wellington é um nome inglês, antigo e nada comum atualmente. Não sabia que seu nome é imponente e famoso por causa do primeiro Duque de Wellington, imortalizado em dezenas de pubs e monumentos pelo país. Monumentos como esse aqui em frente ao Banco Central em Londres. Só aqui na capital inglesa, Wellington, são 2 estátuas grandes como essa do Duque de Wellington. Você imaginava aqui na Inglaterra um dia você sair lá da Moca de São Paulo e ver seu nome assim na Inglaterra em todo lugar? Não imaginava não. Até porque acho que a única coisa que eu sonhava era ser jogador de futebol e jogar futebol e fazer gol, a única coisa que eu sonhava, né? E não imaginava não que o tão famoso que é o Duque de Wellington, né? O Duque de Ferro foi primeiro-ministro em 1828, mas é famoso, acima de tudo, porque quando era general do exército britânico, derrotou o francês Napoleão Bonaparte 2 vezes. Quase 200 anos após a famosa Batalha de Waterloo, um Wellington brasileiro chegou a Londres para ajudar o West Ham na batalha de sobreviver na Premier League. Estava de férias em Recife com a minha família e acabei recebendo uma ligação dia 28 de dezembro. No dia 29 mesmo já decidi que ia vir, já voltei para São Paulo, já arrumei minhas coisas e já parti para cá no dia 4 mesmo. Wellington passou por 9 clubes em 9 anos. Chegou ao West Ham emprestado do Cruzeiro, determinado a ficar mais do que de costume. Após 5 meses, os ingleses terão a opção de comprá-lo. Todo o time que eu passei foi 1 ano só, até porque eu fazia muitos gols e acabava sendo vendido, acabava sendo vendido para outros clubes, né? Então acho que tomara que eu consiga fazer o mesmo aqui no West, mas continuar por muito mais tempo como eu fiquei no Cruzeiro, né? É um país diferente, é um clima diferente para mim, então acho que é me adaptar o mais rápido possível para que eu possa estar jogando e estar ajudando meus companheiros. Estou me enturmando legal, lógico que o inglês está um pouquinho difícil para entender, mas o gesto é a língua mundial do futebol. A comunicação não é fácil, mas pelo menos seu nome não é um problema. Geralmente vai para fora do país, alguém falar o Wellington, não consegue falar o Wellington direito, né? Então fala o Wellington tudo um estranho, com sotaque muito estranho. E aqui eles falam certinho o Wellington, né? Agora eu vou procurar saber direitinho, vou ligar para meu pai hoje à noite, vou procurar saber direitinho o porquê do nome, né? Aos poucos, Wellington vai descobrindo mais sobre ele mesmo e espera que no fim dessa aventura, com seus gols, acabe influenciando a história local. Agora meu sonho é que o Wellington, de vez ser o Duque de Wellington, o Wellington Paulista seja famoso aqui na Inglaterra também. O Wellington da Moca. O Wellington da Moca.